escrevo esta carta no meu leito de morte. Escrevo em meu nome, em nome do cidadão Sasportá, que foi enforcado em Port Royal. Eu lhe informo que nós somos obrigados a desistir da missão que a convenção nos confiou por seu intermédio, já que não nos foi possível cumpri-la. Talvez outros tenham melhor êxito. De depois som, o senhor não ouvirá mais falar. Ele vai bem! É sempre assim! Os traidores vivem bem quando os povos são banhados em sangue! O mundo é assim e não está certo. Desculpa. Minha letra. Me amputaram uma perna. Eu estou escrevendo com febre. Eu espero que esta carta o encontre com boa saúde. E me subscrevo com saudações republicanas. Gallaudet Antoine. Escrevo esta carta no meu leito de morte. Escrevo em meu nome, em nome do cidadão Sasportá, que foi enforcado em Port Royal. Eu lhe informo que nós somos obrigados a desistir da missão que a convenção nos confiou por seu intermédio, já que não nos foi possível cumpri-la. Talvez outros tenham melhor êxito. Tivemos só o senhor não virá para me falar. Por favor, todos os auxiliares de enfermeria da Praia 2, departamento de amputação, diríjanse imediatamente à sala de cuidados intensivos. Para o senhor, de um tal de Gallaudet. Não é culpa minha se a carta é velha e o assunto talvez já esteja resolvido. Os espanhóis nos prenderam em Cuba, depois os ingleses em Trinidad. Depois fui roubado numa rua em Londres porque estava bêbado, mas não encontraram a carta. Quanto a este Gallaudet, não vai envelhecer mais. Morreu num hospital em Cuba. Meio hospital, meio prisão. Ele estava lá com gangrena, eu com febre. Eu pego essa carta, ela tem que chegar mesmo que seja a última coisa que você faça, faça-o por mim! Foram suas últimas palavras. Também o endereço de um escritório. E o teu nome. Se o teu nome for esse mesmo, Antoine. Ninguém sabe do senhor lá onde fica o escritório. Um que mora num porão atrás do andaime. Me mandou a uma escola, onde dizem que um tal de Antoine trabalhou como professor. Mas lá também não sabiam nada dele. Então, a faxineira me disse
que o sobrinho dela viu o senhor por aqui. Ele é carroceiro. Ele me descreveu o senhor. Se o senhor for mesmo da... Eu não conheço nenhum Gaulutec. Não sei o que havia de tão importante pra ele na carta. Alguma coisa a ver com uma missão que ele tem que desistir para que outros continuem o seu trabalho. Que trabalho era esse, eu não sei. No fim, ele não falava de outra coisa, a não ser quando gritava. E gritava de dor por causa da ferida. A dor vinha em ondas e demorou bastante tempo até que terminou morrendo. O doutor disse que ele tinha um coração muito forte. Já devia ter morrido umas 10 vezes. Às vezes, o homem não aguenta muito. Às vezes demais. A vida é uma porcaria. O outro que ele falava na carta... Um negro teve uma morte mais rápida. Ele me deu a carta, Gaulutec, para que eu soubesse de cor caso ela se perdesse. E se o senhor ainda não se lembra dele, eu vou lhe contar o que fizeram com ele e como ele morreu. O senhor não estava lá. Primeiro, arrancaram a perna dele até o joelho. Depois o resto. Era a esquerda. Então, eu não sei de nenhuma missão. Eu não confio em missões. Eu não sou nenhum senhor. Eu ganho meu dinheiro dando aulas particulares. E é pouco. Massacres. Massacres eu já vi bastante. Eu conheço bem. Conheço bem a anatomia do homem. Tu tens visita? Aquela de Vendéia, onde vocês massacraram os camponeses pela República. Pelo que vejo, o senhor ainda tem tudo, ao contrário desse Gaulutec, que o senhor diz que não conhece e que está morto como uma pedra. O outro chamava-se Sasporta. Foi enforcado em Port Royal. Se é que isso lhe interessa, por causa dessa missão, essa sobre a qual o senhor não sabe nada. Na Jamaica, a forca fica em cima de um penhasco. Quando eles estão mortos, a corda é cortada e eles caem no mar. Os tubarões se encarregam do resto. Sasporta! Sasporta! Eu sou o Antoine que você procurava. Eu tenho que ser cuidadoso. Cuidadoso? A França já não é mais uma república! Nosso cônsul tornou-se imperador! Imperador! E agora? Conquista a Rússia. A Rússia.
de boca cheia, é mais fácil falar de uma revolução perdida. Sangue. Sangue! Coagulado. Sangue coagulado em medalhas de metal? Os camponeses não tinham outra solução melhor, não é? E talvez tivessem razão. O comércio. O comércio floresce! Quanto aos do Haiti, agora entregamos a eles terra para comerem. Era a República dos Negros. Dos Negros. A liberdade! Ela leva o povo às barricadas! E quando os mortos ressuscitam, ela veste o uniforme. Eu confesso outra coisa a vocês. Ela também não passa de uma puta! Agora, aqui, há um vazio onde antes havia vida. Vida? E eu já consigo rir disso tudo. Eu estava lá! Eu vi! Quando o povo assaltou a Bastilha! Eu vi! Eu vi a cabeça do último bordão caiu na cesta! Nós colhemos as cabeças dos aristocratas! Colhemos as cabeças dos traidores! Que bela colheita, não é, Antoine? Você está bêbado de novo? Ela não gosta quando eu me refiro aos meus dias! Meus dias de glória! A Gironda tremia diante de mim! Olhem pra ela! A minha França! Vejam! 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 Os seios secos! Entre as coxas, um deserto. Um navio! Um navio morto! Na arrebentação do século! E vejam como afunda! A França precisa de um banho! Um banho de sangue. E esse dia chegará. Não entendo nada disso. Sou um marinheiro. Não acredito em política. O mundo é diferente em todas as partes. Essa é a carta. Cuidado, marinheiro. Marinheiro! Quando sair da minha casa, os policiais do ministro Fouché não vão perguntar se você acredita em política.
Karl-Tek! Karl-Tek! Onde está a tua perna? Por que que a tua língua está fora de tua boca? Eu sou responsável pela tua perna, pela tua forca. Eu devo cortar um pedaço da minha perna. Quer que eu me enforque ao teu lado? Pergunte ao imperador pela tua perna, Karl-Tek! Mostre a tua língua ao teu imperador, Sasporta! Ele vence na Rússia! Eu posso mostrar o caminho a vocês! Saiam daqui! Desapareçam! Vão embora! Mulher, diga que saiam. Diga que vão embora. Eu recebi a tua carta, Karl-Tek. Eu recebi a tua carta, mas agora pra você, isto já não interessa mais! Pra você, tudo já acabou! Viva! Viva! A República! O que que vocês querem de mim? Pensam que eu estou bem? O que querem? Querem comida? É isto? Então comam. Comam! Comam! Antoine! Tu venha para cá, Antoine! Todo
Thank you.
Jamaica. Três emissários da Convenção Francesa. Nossos nomes: Debuisson, Galotec, Sasporta. Nossa missão: uma revolta de escravos contra o domínio da coroa britânica. Em nome da República da França, que é a mãe pátria da revolução, o terror dos tronos, a esperança dos pobres, onde todos os homens são iguais sob a arma da justiça, que não tem pão para saciar a fome dos seus subúrbios, mas tem mãos suficientes para levar a tocha da liberdade, igualdade e fraternidade a todos os países. Estávamos na Praça do Porto. No meio da praça havia uma jaula. Ouvíamos o vento do mar, o duro rumorejar das folhas das palmeiras, o arrastar das vassouras de palmeira com as quais as negras varriam a poeira da praça, os gemidos do escravo na jaula, a queimada. Víamos os seios das negras, o corpo riscado de sangue do escravo na jaula, o palácio do governador. Dissemos: isso é Jamaica, vergonha das Antilhas. Navio negreiro no mar do Caribe. Até termos acabado o nosso trabalho. Tu podes começar logo? Tu não vieste pra cá pra libertar os escravos? Este que está aí na jaula é um escravo. Amanhã ele será o que era se não for libertado hoje. Eles expõem os escravos nas jaulas quando tentam fugir ou por outros crimes, como exemplo. Até que sejam torrados pelo sol. Já era assim quando eu fui embora da Jamaica há 10 anos. Não olha pra lá, Sasporta. Não podemos ajudar um só. Sempre o que morre é um só. Depois se contam os mortos.
A morte é a máscara da revolução. Quando eu for embora daqui, outros vão estar nas jaulas. De pele branca. Até que o sol os queime. Até ficarem pretos. Não muitos terão sido ajudar. Eu acho que é melhor nós instalarmos uma guilhotina. É mais limpo. A Viúva Vermelha é a melhor faxineira. Amada dos subúrbios. Ah, eu continuo achando que para uma pele branca, uma jaula é uma coisa boa quando o sol está bem alto. Nós não viemos aqui para jogar um contra o outro a cor de nossas peles. Cidadão Sasportar. Nós não seremos iguais, cidadão Kelubé, enquanto não tivermos arrancado a pele um do outro. Esse foi um mau começo. Coloquemos as nossas máscaras. Eu sou aquele que fui. Depois sou. Filho de senhor de escravos na Jamaica. Herdeiro de uma plantação com 400 escravos. De volta ao seio da família para tomar conta da sua herança. Regressando do sombrio céu da Europa, escurecido pela fumaça dos incêndios e o vapor de sangue da nova filosofia, para o ar puro do Caribe, depois que os horrores da Revolução lhe abriram os olhos para uma verdade eterna, de que tudo que é velho é melhor do que tudo que é novo. E além disso, eu sou médico, benfeitor da humanidade, sem distinguir ninguém, senhores ou escravos. Por um para o outro, para que tudo permaneça como está enquanto dure. O meu rosto é o rosto rosado do senhor de escravos, que nada tem a temer neste mundo a não ser a morte. E seus escravos? Quem é você, Galudec? Um camponês da Bretanha, que aprendeu a odiar a revolução na chuva de sangue da guilhotina. Que a chuva tivesse sido ainda mais abundante, e não somente sobre a França. Fiel servidor do senhor Debuchon, creio na ordem sagrada da monarquia e da igreja. Eu sou espero, não tenho que rezar demais por isso. Saíste duas vezes do papel, Galudec. Quem é você? Um camponês da Bretanha que aprendeu a odiar a revolução na chuva de sangue da guilhotina. Fiel servidor do senhor Debuchon, creio na ordem sagrada da monarquia e da igreja. Creio na ordem sagrada da monarquia e da igreja. Creio na ordem sagrada da monarquia e da igreja. Bravo, Galudec! Sasportar, tua máscara. Para ti não deveria ser difícil representar o papel de escravo, Sasportar. Tua pele negra. Fugindo da revolução negra, triunfante Laiti, eu me juntei ao senhor Debuchon. Porque Deus me criou pra escravidão. Sou seu escravo. Isso basta. Da próxima vez, eu lhe respondo com a faca, cidadão Galudec. Eu sei que tu fazes o papel mais difícil, Sasportar. Um papel que está escrito no teu corpo. Com os chicotes que nossas mãos escreverão um novo alfabeto sobre outros corpos. Revolução triunfante não é bom. Não se diz uma coisa dessas diante de senhores. Revolução negra também não é bom. Os negros fazem tumulto quando chega a hora. Não revolução. A revolução não venceu no Haiti.
revolução negra! É a galé que venceu! No Haiti domina a galé! Estás cuspindo na direção errada. Eu sou o teu senhor. Diz isso agora. Fugindo da ralé. Fugindo da ralé que transformou o Haiti numa cloaca. Cloaca é bom. Tu aprendes depressa, Sasportar. Tira as mãos do rosto e olha pra carne que morre nessa jaula. Tu também, Galudec. É a tua carne. A tua e a minha. Esse gemido é a marceneza dos corpos sobre os quais será construído um mundo novo. Aprendam essa melodia. Vamos ouvi-la ainda por muito tempo, queiramos ou não. É a melodia da revolução, da nossa missão. Muitos vão morrer nessa jaula antes que o nosso trabalho esteja concluído. Muitos vão morrer nessa jaula porque cumprimos o nosso trabalho. É isso que fazemos pelos nossos semelhantes com o nosso trabalho. Talvez apenas isso. O nosso lugar vai ser na jaula se as nossas máscaras se rasgarem antes do tempo. A revolução é a máscara da morte. A morte é a máscara da revolução. Esse é o escravo mais antigo da minha família. É surdo e mudo. Uma coisa entre o homem e o cão. Ele vai cuspir na jaula. Talvez tu devesses fazer o mesmo, Sasportar, para aprenderes a odiar a tua pele negra para o dia em que tivermos necessidade dela. Então, ele vai beijar os meus sapatos, já lambe os lábios, olhem, e vai me carregar nas suas costas, a mim, seu velho e novo senhor, até a casa de meus pais, grunhindo de prazer. A família abre o seu seio. Amanhã começa o nosso trabalho. A revolução é a máscara da morte. A revolução é a máscara da morte.
de revolução. Agora regressa ao lar, volta ao seio da família. Ao lar para papai, com sua cabeça cheia de vermes. Ao lar para mamãe, com seu cheiro de flores podres. Você está vindo, pequeno Victor! Chegue mais perto, mostre as feridas. Não me reconhece mais? Não precisa ter medo, pequeno Victor. De mim, não. Não do teu primeiro amor. Que você enganou com a revolução. O teu segundo amor sujo. Sujo de sangue. Com o qual você rolou pela sarjeta. Durante 10 anos. Fazendo concorrência plebe. Ou pelas câmaras mortuárias. Onde ela faz contar as suas presas. Sinto. Sinto o perfume dela. Estrume. Estrume de estábulos. Lágrimas. Lágrimas. Pequeno Victor. Oh, você amou tanto a ela, Debuchon. Eu tinha te dito. Ela é uma puta. A serpente com a vagina sedenta de sangue. A escravidão é uma lei da natureza. Tão velha quanto a humanidade. Por que diante dela eu deveria parar? Debuchon. Olhe para os meus escravos, os meus, os teus, nossa propriedade. Durante todo o tempo, foram animais. Por que deveriam se tornar homens, Debuchon? Só porque na França está escrito num papel quase ilegível de tanto sangue. Mais sangue, muito mais sangue do que foi derramado aqui pela escravidão, aqui na tua e na minha bela Jamaica. Vou contar a você uma história. Cidadã Debuchon, em Barbados, um proprietário de lavouras foi morto 2 meses depois da abolição da escravatura. Seus antigos escravos voltaram e ajoelharam-se como na igreja. Sabe o que queriam? Cidadão Debuchon, voltar para a proteção da escravidão. Isto é o homem. Seu primeiro lar é sua mãe. Uma prisão. Aqui está aberta a pátria. Aqui boceja o seio da família. Diga uma única palavra, o pequeno Victor, e ela te envia para dentro, a idiota, a mãe eterna. Não tem essa sorte! Oh,
preso. Sabe por quem não os trouxe de volta? Da fria primavera de sua liberdade. Para o jogo do seu amado chicote. Agrada-lhe essa história? Cidadão debuchou. A liberdade mora nas costas dos escravos. A igualdade sob o machado. Você quer ser meu escravo, pequeno filho? Você me ama! Estes são os lábios que te beijaram. Eles ainda se lembram da tua pele. Estes são os seios que te aqueceram, pequeno Vitor. Eles não se esqueceram de tua boca e nem de tuas mãos. Esta é a pele que bebeu o teu suor. E este é o colo que recebeu o teu sêmen. Me queima o coração! Você está vendo? Você está vendo a chama azul? Você sabe como em Cuba são caçados os escravos fugitivos? Eles são perseguidos com cães sanguinários. E agora, cidadão debuchou, eu vou retomar o que é tua puta! A revolução, o pau de mim. A minha propriedade. Com os dentes dos meus cães, eu quero arrancar-te da carne manchada os vestígios de minhas lágrimas, o meu suor, os meus gritos de prazer. Do teu corpo, com as lágrimas de suas garras, eu quero talhar o meu vestido de noiva. O teu hálito que tem o gosto dos corpos mortos de reis. Eu quero traduzir para a linguagem da tortura. Que é o apanágio dos escravos. Eu quero comer o teu sexo e parir um tigre que devore o tempo com o qual os relógios batem no meu vazio coração atravessado pela chuva dos trópicos. Ontem comecei a matar-te, o meu coração agora eu amo. Teu cadáver. Quando estiver morta, meu pó gritará por você. Quero te dar de presente esta cadela, o pequeno Victor, para que você encha com o meu sangue.
você se mistura. Você me ama, Debuchon. Não se deve deixar uma mulher sozinha. Isto é a ressurreição da carne. Já que o verme rói eternamente e o fogo nunca se apaga. Outra vez! Ele está fornicando por aí! Clic, clac! Vejam! Agora o meu coração está quebrado! Eu ofereço a ti, meu filho, e te ofereço as duas, a preta e ou branca. Pede a bênção à tua mãe. Lá em cima, sobre a montanha, sopra o vento. Lá, Maria sacrifica o filho de Deus. De volta mais ver sangue, Danton? Revolução! Tu disseste. Revolução. Pegar a panela da carne! Esta foi a tua revolução! Entrada grátis no bordel! Para isso, tu te pavoneaste nas tribunas sob o aplauso do populacho. O leão! O leão que lambe as botas dos aristocratas! Tu gostas da saliva dos Bourbons? Tu também te sentes quente no cu da monarquia, Danton! Tu disseste audácia! Vai! Vai, sacode a tua juba empoeirada. Tu não vais desprezar a virtude mais tempo. Mais tempo do que o que leva pra cabeça cair sob a lâmina da justiça. Tu não podes dizer que eu não te preveni, Danton. Agora ela vai falar contigo. A sublime invenção da nova era vai passar sobre ti, como por sobre todos os traidores. Tu vais entender a linguagem dela. Vai, tu, que falaste tão bem dela em setembro. Ah!
as úlceras! E as úlceras do teu vício! Agora é a minha vez! Olhem, o macaco com a queixada quebrada, o bebedor de sangue que não consegue conter a sua baba. Tu enchaste demais a boca incorruptível com o teu sermão sobre a virtude. Este é o agradecimento da pátria, o punho de um gendarme. Tu perdeste alguma coisa? Tu deixaste cair alguma coisa? A propriedade é um roubo! Tu sentes o vento no pescoço? Isto é a liberdade! Cuida para que, por amor ao povo, tu não percas completamente a cabeça, Robespierre! Revolução! Tu disseste, a lâmina da justiça, não é? A guilhotina não é uma fábrica de pão? Economia, Horácio! Economia! Isto é a igualdade! E viva a República! Eu não te disse? Tu és o próximo! Isto é a fraternidade! Contra o futebol. Cai entre nós. Eu devo te dizer, porque aqui tu te mostravas tão ansioso pela minha bela cabeça. Aposto que se tu baixares as calças, cai pô! Damas e cavalheiros, o teatro da revolução começou. Ataração! O homem sem abdômen. Maximiliano, o grande! Maxi, o virtuoso! O que? Peida na poltrona! Punheteiro de arra! Robespierre, o sanguinário!
teatro da Revolução Branca está no fim. Nós te condenamos à morte, Vitor de Buisson, porque a tua pele é branca, porque os teus olhos viram a nudez de nossas irmãs, porque as tuas mãos tocaram a nudez de nossas irmãs, porque os teus pensamentos comeram seus seios, seus corpos, seu sexo. Porque tu és um senhor, um proprietário. Por isso nós te condenamos à morte. Que as serpentes devorem a tua merda, os crocodilos o teu cu, as piranhas os teus testículos. A miséria de vocês é que não sabem morrer. Por isso matam tudo ao redor de vocês. Pelas vossas regras mortas, onde o êxtase não tem lugar, pela vossa revolução sem sexo. Tu amas esta mulher? Nós a tomamos para que tu morras mais facilmente. Quem nada possui morre mais facilmente. O que ainda te pertence? Diz, depressa, nossa escola é o tempo. Ele não volta. E nenhum alento para a didática. Quem não aprende também morre. Tua pele, de quem tu arrancaste? Tua carne, nossa fome, o teu sangue esvazia as nossas veias, teus pensamentos, não é? Quem sua pelas vossas filosofias? Mesmo a tua merda e a tua urina são exploração e escravatura. Do teu sêmen não se fala, uma destilação de cadáveres. Agora nada mais te pertence. Agora tu não és nada. Agora tu podes morrer. Enterrem-no! Im Auftrag der Götter von Hephaistos, dem Schmied an den Kaukasus befestigt. Eu estou cercado de homens que não conheço, num elevador de armação metálica, que range durante a ascensão. Eu estou vestido como um funcionário de escritório, ou como um operário em dia de feriado. Até mesmo pus uma gravata. O colarinho me incomoda. Eu estou transpirando. Cada vez que mexo a minha cabeça, o colarinho me aperta o pescoço. Eu tenho hora marcada com o chefe, que em pensamento eu chamo de número um. Seu escritório fica no quarto andar. Ou será no 20º? Pensando nisso, eu já não tenho mais a certeza. A notícia da minha entrevista com o chefe, que em pensamento eu chamo de número um, alcançou-me no subsolo, uma extensa área de concreto com compartimentos vazios e placas indicativas para os abrigos antiaéreos, para caso de bombardeio. Eu suponho que deve ser confiada a mim uma missão. Verifico para ver se a minha gravata está no lugar. Ajusto o nó. Eu gostaria de ter um espelho para poder verificar a exata posição da minha gravata. É inconcebível perguntar a um estranho sobre o nó da própria gravata. As gravatas dos outros homens no elevador estão impecáveis.
Alguns deles parecem que se conhecem. Estão conversando algo em voz baixa que eu não entendo. Mesmo assim, eu devo ter me distraído com a conversa deles. Porque eu me assusto na parada seguinte ao ler no painel indicativo dos andares, acima da porta do elevador, no número 8. Eu subi muito. A não ser que o escritório do chefe, que em pensamento eu chamo de número 1, fique no 20º andar. Sendo assim, eu terei mais da metade da trajetória para percorrer. Sim, o fator tempo é decisivo. Chegar 5 minutos antes da hora marcada. Esta é a verdadeira pontualidade. Eu me lembro, a última vez que olhei para o meu relógio de pulso, ele estava marcando 10 horas. Eu lembro que eu senti um alívio. Faltavam 15 minutos para o meu encontro com o chefe, que em pensamento eu chamo de número 1. Uma outra olhada em meu relógio de pulso e haviam se passado 5 minutos. E agora? Entre o 8º e o 9º andar, eu olho para o meu relógio de pulso e ele está marcando 10 horas, 14 minutos e 45 segundos. Não! Não é uma questão de verdadeira pontualidade. O tempo já não está mais a meu favor. Eu reflito rapidamente sobre a minha situação. Eu posso saltar na parada seguinte e descer pelas escadarias, 3 degraus por vez, até o 4º andar. Isso se não for lá o escritório do chefe. Se não for lá, será uma perda de tempo irrecuperável. Ou subo até o 20º andar. E não sendo lá o escritório do chefe, que em pensamento eu chamo de número 1, desço com o elevador até o 4º andar. Isso se o elevador não enguiçar. Se for o caso, eu terei que descer pelas escadarias, 3 degraus por vez, arriscando a quebrar a minha perna, o meu pescoço, justamente por causa de minha pressa. Eu já posso me imaginar estirado numa padiola, que a pedido meu é levado até o escritório do chefe e depositada diante da sua escrivaninha. Eu desejando servir, porém não mais apto. Tudo se concentra numa questão que é impossível de ser respondida a priori, justamente por causa de minha negligência. Em que andar o chefe me espera com uma importante missão? Sim, deve ser uma missão importante, senão ele teria designado um subordinado para transmiti-la. Uma outra olhada em meu relógio de pulso e ele me mostra de maneira irrefutável que há muito tempo, até para a pontualidade mais elementar, é tarde demais. Ainda que em nosso elevador, ao segundo olhar, ele não tenha chegado ao 12º andar. O ponteiro das horas marca 10, o dos minutos 50 e o dos segundos já não interessa mais. Algo de errado com o meu relógio, mas nem para ver mais que oração há tempo. Eu estou sozinho no elevador, sem ter percebido o ponto em que os cavaleiros desceram. Com um terror que me pega na raiz dos cabelos, ao ver os ponteiros girando em torno do mostrador, do relógio, cada vez mais depressa, sem poder desgrudar os olhos deles, que giram cada vez mais e mais. Entre uma e outra piscada de meus olhos, as horas passam cada vez mais depressa. Há tempo que eu venho notando que há algo de estranho com o meu relógio de pulso. Algo de estranho com este elevador. Algo de estranho com o tempo. Eu me abandono. Me abandono a especulações fantásticas. A força da gravidade diminui. Uma perturbação, uma espécie de gagueira na rotação da Terra. Como uma cãibra nas pernas no futebol. Eu lamento. Lamento não ter conhecimento suficiente de física para poder resumir numa fórmula científica a gritante contradição que há entre o tempo registrado em meu relógio de pulso e a velocidade do elevador. Eu gostaria de ter prestado mais atenção na escola. Li os livros errados, poesias em vez de física. O tempo está fora dos eixos! Em algum lugar, no 4º ou no 20º, o ou corta como uma faca o meu cérebro negligente. Numa sala ampla, bem ampla, revestida com tapetes pesados, aos fundos, bem aos fundos, num canto estreito atrás da escrivaninha, de frente para a entrada, o chefe espera por mim, o fracassado, e ele me espera com a minha missão. Talvez o mundo já esteja se desfazendo, e a minha missão, que era tão importante, que o número 1 quis transmiti-la pessoalmente, talvez já não faça mais sentido. Anulada, sem efeito como no linguajar das repartições públicas que eu aprendi tão bem.
Ciência supérflua! No arquivo que ninguém virá consultar, porque justamente ela, a minha missão, referia-se às últimas possíveis providências para deter o fim do mundo, cujo início eu estou vivendo aqui e agora, neste elevador enlouquecido, com o meu relógio enlouquecido. Eu sonho desesperado dentro do sonho. Tenho uma capacidade sobre mim mesmo de transformar-me num projétil que, ultrapassando o teto do elevador, ultrapassa o tempo e retornar frio ao lento elevador e olhar com calma as horas em disparada. Eu já posso imaginar o desespero, o suicídio do número um, a sua cabeça, cujos retratos enfeitam as salas da repartição, sobre escrivaninha, um fio de sangue escorrendo de um buraco, com bordas escuras na sua fronte, provavelmente à direita. Eu não ouvi o tiro, mas isso não prova nada, porque as paredes da sala do chefe devem ser a prova de som. Imponderáveis, elas devem ter sido levadas em consideração durante a sua construção, porque o que se passa na sala do chefe não é da conta da população. O poder é solitário. Saio do elevador na parada seguinte e me encontro sem missão. A gravata agora inútil. Ridiculamente amarrada abaixo do queixo. Numa rua, em uma aldeia do Peru. Barro seco, com marcas de rodas.
De ambos os lados da rua, uma planície árida, coberta com estranhas espécies de capim e manchas de mata acinzentada, busca alcançar indistintamente o horizonte, sobre a qual pairam montanhas na névoa. Do lado esquerdo da rua, um barraco que parece abandonado. As janelas, buracos negros com restos de vidro. Diante de uma parede coberta com cartazes de propagandas de produtos de uma civilização estranha, estão parados dois gigantescos indígenas. De suas costas nasce uma ameaça. Eu me pergunto se eu devo retornar. Ainda não fui visto. Eu nunca poderia imaginar que teria saudades do elevador, que durante a minha desesperada ascensão até o número 1 foi a minha prisão. Como explicar a minha presença nesta terra de ninguém? Eu não tenho paraquedas para mostrar, nem avião, nem mesmo a carcaça de um carro. Quem vai acreditar que eu vim para o Peru num elevador? À frente e atrás de mim, a rua flanqueada pela planície busca alcançar o horizonte. E como pode haver comunicação? Se eu não entendo a língua deste país, é como se eu fosse surdo e mudo. Talvez fosse melhor se eu fosse surdo e mudo. Talvez haja compaixão no Peru. Só me resta fugir para um lugar deserto. Talvez fugir de uma morte para outra. Eu prefiro a fome à faca do assassino. De toda maneira, eu me encontro sem recursos para me resgatar com os meus parcos recursos em moeda estrangeira. Mesmo morrer em serviço, me é negado pelo destino. A minha causa é uma causa perdida. Eu sou empregado de um chefe defunto. A minha missão, decidida em seu cérebro morto, que não dirá mais nada, até que sejam abertos os cofres fortes da eternidade, cuja a combinação, o segredo, os sábios do mundo se esforçam para desvendar do lado de cá, da morte. Eu espero que não seja demasiado tarde. Afrouxo o nó da minha gravata, cuja preocupação com a sua posição tanto me perturbou durante a minha desesperada ascensão até o número 1. Me desfaço deste detalhe insólito do meu vestuário. Quase que eu jogo fora uma pista. Ao me voltar, eu vejo pela primeira vez a aldeia. Barro, palha, uma rede diante de uma porta aberta, suor frio. Ao ocorrer-me que eu posso estar sendo observado, mas eu não consigo distinguir nada que lembre vida, exceto um cachorro. Um cachorro que remexe um monte de lixo fumegante. Hesitei por muito tempo. Os homens afastam-se da parede com cartazes e atravessam a rua na diagonal em minha direção. A princípio, eles não olham para mim. Eu vejo o rosto deles de perto. Um deles preto, os olhos brancos, um olhar indefinido. Os olhos não têm pupilas. A cabeça do outro é de prata acinzentada. Um longo e tranquilo olhar. Olhos cuja cor eu não consigo definir. Um vermelho cintila neles. Dos dedos da sua mão direita, que pende pesada e igualmente parece ser de prata, corre um tremor. As veias brilham através do metal. Depois, eles passam por trás de mim.
Primeiro preto, seguido do prateado. O meu medo se dissipa e cede lugar à decepção. Eu não mereço nem mesmo uma facada, nem ser estrangulado com mãos de metal. Não havia nada de desprezo no longo e tranquilo olhar que se voltava para mim a uma distância de 5 passos. Em que consiste o meu crime? O mundo não acabou. Supondo-se que isto aqui não seja um outro mundo. Como cumprir uma missão desconhecida numa região desolada, longe da civilização? Como pode um empregado saber o que se passa na cabeça do patrão? Nenhuma ciência do mundo será capaz de retirar das fibras do cérebro morto a minha missão. Ela será enterrada com ele. Os funerais de estadista, que talvez já estejam acontecendo neste momento, não asseguram a sua ressurreição. Uma espécie de alegria se apodera de mim. Eu estou dando um passeio. O cachorro atravessa a rua em minha direção. No focinho, uma mão que parece queimada. Os dedos parecem apontados para mim. Jovens com um ar de desprezo e ameaça que não me diz respeito passam por mim. Lá longe, onde a rua se perde na planície, numa atitude de alguém que parece esperar por mim, está uma mulher. Eu estendo os meus braços para ela. Há tempo que eles não tocam em uma mulher. E escuto a voz de um homem dizer: esta mulher é a mulher de um homem. O tom é definitivo. Ao me voltar, ela estende os braços e desnuda os seios. Eu sigo. Diante de um aterro ferroviário, abandonado e coberto com capins, estão 2 meninos brincando, num misto de máquina a vapor com locomotiva. O trilho está interrompido. Como europeu, à primeira vista, eu vejo que o esforço é inútil. O veículo não vai se mexer, mas eu não digo nada às crianças. O trabalho é a esperança. E avanço. Avanço na paisagem desértica. Que não tem outra tarefa a não ser esperar pelo desaparecimento do homem. Agora eu já entendo o meu destino. Jogo fora longe a minha roupa. As aparências já não interessam mais. Algum dia, o outro virá ao meu encontro, o antípoda, o sósia com o meu rosto de neve. Um de nós sobreviverá. Que nos confiou a missão de organizar aqui em Jamaica uma rebelião de escravos, não está mais no poder. O general Bonaparte dissolveu o diretório
com as baionetas dos seus granadeiros. A França se chama Napoleão. O mundo será o que foi. Uma pátria para senhores e escravos. Por que vocês estão arregalando os olhos? A nossa firma não está mais registrada, faliu! A mercadoria que temos para vender, pagável em moeda do país, lágrima, sangue, suor, não está mais sendo negociada nesse mundo. Eu os liberto da nossa missão. Tu, Galudec, um camponês da Bretanha. Tu, Sasportar, o filho da escravidão. Eu, Debuisson. O filho dos senhores de escravos? Cada um com a sua própria liberdade ou com a sua escravidão. O nosso espetáculo acabou, Sasportar. Cuidado. Quando tirares a maquiagem, Galudec, a tua pele pode sair junto. Tua máscara, Sasportar, é o teu rosto. O meu rosto é a minha máscara. Isso está indo depressa demais para mim, Debuisson. Eu sou um camponês. Eu não consigo pensar tão ligeiro. Eu arrisquei o meu pescoço durante um ano e meio. Eu arrebentei a boca de tanto pregar em reuniões secretas. Eu contrabandei armas através de cães, sanguinários, tubarões e espiões. Eu fiz o papel de idiota nas mesas dos usurários ingleses. Aceitando fazer o papel de cachorro. Queimado pelo sol. E sacudido pela febre, nesta maldita parte do mundo sem neve. Tudo para essa massa preguiçosa de carne preta que não quer se mexer, a não ser quando pisada pela bota. E o que importa a minha escravidão na Jamaica, vendo as coisas como são? Eu sou francês, espera, Sasportar! Eu quero virar negro na hora. Se eu vier a entender... Por quê? Tudo isso não é mais verdade! Deve ser arriscado! E nada mais de missão, só porque em Paris o general está pedindo uma lição que não é nem mesmo francês. Mas escutando tu falares, Debuisson, a gente podia até pensar que tu estava só esperando por esse general Bonaparte. Pode ser que, na realidade, eu tenha esperado por esse general Bonaparte. Assim como a metade da França esperou por ele. Fazer revolução cansa, Galudec. Durante o sono dos povos, os generais se levantam e quebram o jugo da liberdade que é tão pesado de carregar. Tu vês como ele curva os teus ombros, Galudec? Acho que eu não te entendo. O mundo, uma pátria para senhores escravos. Os escravos, cidadão Debuisson, não tem nenhuma pátria. Enquanto houver senhores e escravos, nós não estamos liberados de nossa missão. Que relação tem um golpe de generais em Paris com a libertação dos escravos na Jamaica, que é a nossa missão? Dez mil homens. Dez mil. Estão esperando pelas nossas ordens. Pelas tuas ordens, se tu quiseres. Não é preciso que seja a tua voz que dê essa ordem. Eles não estão dormindo. Eles não estão esperando por um general. Estão prontos a matar e morrer. Pelo teu jugo da liberdade, com a qual sonharam a vida inteira, que é uma morte cotidiana, como de uma noite de esquice. Mas eles não se importam com a forma dos seios ou a virgindade da vagina.
que importa para eles? Paris. Um amontoado de pedra distante que durante um curto tempo foi a metrópole das suas esperanças. E a França, hã? Um pedaço de terra onde o sol não pode queimar. Onde o sangue teve a cor da alvorada durante um curto tempo. Num continente pálido, além da sepultura de Atlântida. Do general de vocês? Eu já esqueci o nome dele. Ninguém mais lembrará dele quando o nome do libertador vai te estiver em todos os livros escolares. E tu ris. Talvez mais uma vez eu não esteja te compreendendo. Eu não sei se devo matar ou pedir desculpas. Faças o que tu quiseres, Sasportar. Ora, Debuchon! Durante um instante, eu pensei que tu diria o que estava pensando. Eu devia ter imaginado. Eu devia ter desconfiado. Era um teste! Eu não passei no teste, não foi? Cada um de nós precisa ter tribo ou batalha. Quando o final for dado e a batalha começar. Faz os meus nervos tremerem. É a alegria da expectativa pela dança. Eu ouço os tambores antes que batam. Eu escuto com os poros. A minha pele é negra. Mas eu duvidei de ti. Isso não está certo. Me perdoe, Debuchon. Tu mergulhaste as mãos no sangue pela nossa causa. E eu vi como isso te custou. Eu te amo por ambas as coisas. Porque aquele que precisava ser morto para não trair a nossa causa era meu semelhante. E ele precisava morrer antes da tortura seguinte parar o alto, enquanto o médico e benfeitor da humanidade deveria curá-lo das consequências da primeira paciente. Ele disse... Me mata. Me mate para que eu não possa trair. E tu mataste Debuchon. Tu mataste enquanto médico e revolucionário. Não precisas te desculpar, Sasportar. Não era um teste. Os nossos nomes não estarão nos livros escolares. E quanto a esse teu libertador do Haiti, aonde agora os nossos libertados investem contra os mulatos libertados ou vice-versa, vai ter que esperar muito para ter o seu lugar no livro da história. Enquanto isso, Napoleão vai transformar a França numa caserna. E a Europa, talvez, num campo de batalha. De qualquer modo, o comércio floresce e a paz com a Inglaterra não vai tardar. O que une a humanidade são os negócios. A revolução não tem mais pátria. Isso não é nenhuma novidade sob esse sol que talvez nunca iluminará uma nova terra. A escravidão tem múltiplas faces e nós ainda não vimos a última.
nem tu transportar. Nós também não, Galudec. E aquilo que tomamos pela alvorada da liberdade talvez não seja senão a máscara de uma nova e mais terrível escravidão, comparada com a qual o reino do açoite nas Caraíbas e em outros lugares não seja senão a prova amável da felicidade do paraíso. E talvez essa tua amante desconhecida, a liberdade, quando as suas máscaras tiverem sido desgastadas, talvez não tenha outra face senão a da traição. O que tu não traires hoje te matará amanhã. Do ponto de vista médico, Sasportá, a revolução é um aborto. Da Bastilha, Conciergerie, o libertador passa a ser o guarda da prisão. Morte aos libertadores é a última verdade da revolução. E no que concerne ao assassinato que cometi a serviço da causa, o médico como assassino não é um papel novo no teatro da sociedade. A morte não tem tanta importância assim para os benfeitores da humanidade. Um outro estado químico. Até a vitória do deserto. Toda ruína é um terreno para a construção contra a voracidade do tempo. Talvez eu tenha apenas lavado as minhas mãos, Sasportá. Quando mergulhei as mãos no sangue pela nossa causa. A poesia, meu amigo negro, foi sempre a linguagem da inutilidade. Temos agora outros cadáveres nas costas e eles serão a nossa morte se não os empurrarmos para a cova. A tua morte se chama liberdade, Sasportá. A tua morte se chama fraternidade, Galudec! A minha morte se chama igualdade! Como foi bom cavalgar sobre elas quando ainda éramos nossos corcéis envolvidos no vento do amanhã! Agora sopra o vento de ontem. E somos nós os corcéis! Você sente as esporas na carne? Os nossos cavaleiros têm bagagem? As pirâmides da morte? Os cadáveres do terror? Você sente o medo? A cada dúvida que percorre os meandros de nosso cérebro, pesam ainda mais. Uma revolução? Não tem tempo para contar os seus mortos. E nós vamos precisar de todo o nosso tempo para desarmar a Revolução Negra que preparamos tão cuidadosamente em nome de um futuro que já passou a ser passado como outros antes dele. Porque o futuro aparece na nossa língua somente no singular, Galudec. Talvez nos mortos seja diferente. Se é que o pó tem voz. Pensa nisso, Sasportá. Antes de arriscar o teu pescoço pela libertação dos escravos, num abismo que não tem mais fundo, desde essa notícia que eu vou assumir agora, para que não fique nenhum vestígio de nosso trabalho. Vocês também querem um pedaço? Essa foi a nossa missão. Agora só resta o gosto do papel. Amanhã terá sido seguido o destino de outros. Toda ascensão segue a mesma direção. E talvez
a estrela já esteja a caminho, vinda do frio do espaço sideral, um bloco de gelo ou de metal que abrirá um buraco definitivo no terreno da realidade, aonde sempre voltamos a plantar as nossas frágeis esperanças. Ou o próprio frio, que gela o nosso ontem e o nosso amanhã num eterno hoje. Por que não nascemos como árvores, Sasportá? Que nada tem a ver com tudo isso. Ou prefere ser uma montanha ou um deserto? O que me dizes, Galudete? Por que vocês me fixam o olhar como duas pedras? Por que não estamos simplesmente aí e contemplamos a guerra das paisagens? O que que vocês querem de mim? Morram as suas próprias mortes, se já não possuem mais o gosto pela vida! Eu não vou ajudar vocês a entrarem no túmulo. Isso também não me agrada. Ontem, eu sonhei que caminhava por Nova York. O lugar em ruínas não era habitado por brancos. Diante de mim, na calçada, ergueu-se uma serpente dourada. Quando atravessei a rua, ou antes, a selva de metal em ebulição que era a rua, na outra calçada, havia uma outra serpente. Era de azul luminoso. No meu sonho eu sabia. A serpente dourada era a Ásia. Azul era a África. Quando acordei, já tinha esquecido tudo. Nós somos três mundos. O motivo agora eu sei. Escutei uma voz dizer: veja, um grande terremoto aconteceu. Pois o anjo do Senhor desceu do céu, aproximou-se e afastou a pedra da porta e sentou-se sobre ela. A sua imagem era como um raio e a sua vestimenta branca como a neve. Eu não quero saber mais nada disso tudo. Há mil anos que riem das nossas três amadas. Rolaram por todas as sarjetas. Jogaram esgoto abaixo em todo o mundo. Agastaram por todos os bordéis. A nossa puta liberdade. A nossa puta igualdade. A nossa puta fraternidade. Agora, eu quero estar sentado lá. Aonde há riso. Livre para tudo que possa me acontecer, igual a mim mesmo. Irmão de mim mesmo e de mais ninguém. A tua pele continua preta, Sasportá. Tu continuas um camponês, Galudeque. Rim de vocês. O meu lugar é lá. Aonde rim de vocês. Eu rio de vocês. Rio do negro. Rio do camponês. Rio do negro, que quer ser branco com a liberdade. Rio do camponês, que anda com a máscara da igualdade. Rio da imbecilidade da fraternidade, que me deixou cego. A mim, Debuisson, senhor de 400 escravos, que só tem que dizer sim, sim e sim à ordem sagrada da escravatura. Cego pra tua pele suja de escravos,
quadrúpede de camponês, Galudec, tendo no pescoço o jugo com o qual os bois caminham sobre os sulcos do teu campo, que não te pertence. Quero a minha fatia no bolo do mundo. Vou cortar da fome do mundo a minha fatia no bolo. Vocês não têm faca. Tu rasgaste uma bandeira que era minha. Vou cortar uma nova pra mim. Na minha pele de negro. Essa é a despedida, cidadão. Gostas do meu sangue? Eu disse que os escravos não têm carne. Isso não é verdade. A pátria de um escravo é a revolta. Vou ao combate armado. Da minha vida, tu me deste uma arma nova, eu te agradeço por ela. Pode ser que o meu lugar seja na forca, e pode ser que a corda já esteja à volta do meu pescoço, enquanto eu falo contigo ao invés de te matar. Adivinha, eu não devo mais nada a não ser a minha faca. Não tem importância. E quando eu estiver na forca, eu vou saber que os meus cúmplices são os negros de todas as raças, cujo número cresce. Cada instante em que tu passas na gamela dos senhores de escravos ou entre as coxas da tua puta branca, cada pulsação da revolução fará nascer carne nos seus ossos. Sangue em suas veias! Depois do massacre de Guadalupe, em meio a um monte de cadáveres,
ao ritmo dos passos de dança, as batidas do coração se tornaram mais rápidas. Depois o som sentiu as pálpebras estremecerem contra as palmas das mãos. Talvez a dança já tivesse terminado. Era apenas o seu coração que batia enquanto que a traição olhava através de olhos marejados. Ah, ele deu o som que agora pressionava os olhos como os punhos, chamando, apertando as órbitas, órbitas, resistindo à sede. Sua vergonha de felicidade, talvez a traição já o tivesse abandonado. Suas mãos ávidas recusavam obedecer. Abriu os olhos, a traição mostrava seus seios em silêncio, abria as coxas. Aí a traição se jogou sobre ele como um céu. A felicidade dos lábios de uma vagina, uma aurora vermelha. Shifu Shishaya Lumi Kanantimu Pema Tunashita Uminina Kukushu Fuku Shifu Shishaya Lumi Kanantimu Pema Tunashita Uminina Kukushu Fuku Zambiku Makagawawa Monozeu Pema Kualula Matanguaka Kukushiu Fuku Incoloiaulu, Impangaio Pema, Cananamo Pema, Ufu Cucuxico, Incoloiaulu. Impangaio Pema, Cananamo Pema, Ufu Cucuxico, Incoloiaulu. Impangaio Pema, Cananamo Pema, Ufu Cucuxico, Incoloiaulu.